Nos anos 90, surgiu no Recife um movimento que mudou radicalmente a estética, o ritmo e a ideologia da música pernambucana. Era o Mangue Beat. Liderado por Chico Saisen, Fred 04 e tantos outros músicos, o Mangue Beat produziu um manifesto que colocava em debate a capital de Pernambuco. Debatia a desigualdade, a questão ambiental e a fome. Hoje azul é do capim, tamanho desgraçado, quanto mais miséria tem, mais surucu ameaça. Uma das referências do Mangue Beat era o geógrafo pernambucano Josué de Castro. Nascido no Recife em 1908, Josué cresceu, como ele mesmo falou, cercado da lama dos manguezais, uma paisagem que se eternizaria nas suas obras de ficção e acadêmicas, e também nos tratados sobre a fome. Josué de Castro produziu na ciência aquilo que Chico Saisen e a banda Nação Zumbi produziram nos anos 90 na música. Josué de Castro é uma espécie de influência a posterior do Mangue Beat. Especificamente no caso de Chico, Chico começa a escrever sobre a fome, desigualdade social, etc., e usando toda uma imagética, digamos assim, que se assemelha ao trabalho, parece inspirada em José de Castro no início, mas que aparece na obra dele sem que ele tivesse lido ainda José de Castro. Então ele usa todas aquelas metáforas do mangue, do caranguejo, etc., sem ter lido ainda a Geografia da Fome, Homens e Caranguejos, assim. Josué de Castro, grande sociólogo e médico, assim. Eu nunca soube nada de Josué de Castro, assim. Eu não aprendi na escola sobre Josué de Castro, assim. É uma pena isso. Mas depois eu fiquei conhecendo José de Castro quando a gente fez essa coisa do movimento Mangue e vi o quanto é importante a figura de José de Castro na história de Pernambuco, um homem caranguejo. Entre as batidas da alfaia e as rimas da embolada, Chico Saisen se inspirou nas tramas imaginadas por Josué, trazendo assim mais substância para as composições sobre o Mangue. Quando ele se depara com a escrita de Josué, ele refina aquela temática que, toda aquela maneira, as imagens, metáforas que ele usava nas letras, ficam mais apuradas após o contato com a obra de ficção de Josué de Castro. Josué de Castro inovou ao abordar de forma científica as causas da fome. Clássico das ciências sociais, o livro Geografia da Fome representou na época uma importante inovação nas teorias sociais e políticas do Brasil. A Geografia da Fome divide o Brasil em áreas geográficas, mas segundo critérios que ele estabeleceu, não critérios oficiais. Divide em áreas geográficas em que ele aponta as áreas em que há fome aguda, as áreas onde há fome crônica, áreas em que há insuficiência alimentar e assim por diante. Assim como Josué, o Mangue Beat também foi um importante divisor de águas e reforçou um debate ecológico na cidade, ao colocar um ecossistema como símbolo de um movimento social e cultural. E por isso, não será o clássico Geografia da Fome que vai inspirar as batidas do movimento, mas um romance que denuncia o problema social do Recife, a partir dessa simbiose entre o homem e o caranguejo, um animal típico dos manguezais. Essa influência se faz nas letras, mas também se faz nos símbolos usados nos cartazes, proximidade com a obra de José de Castro, e aí a obra dele como um todo, reforça a presença do caranguejo, né? Essa fusão do homem caranguejo, né? O Josué, nunca vi tamanha desgraça, quanto mais miséria tem, mais urubu ameaça. O sol queimou a lama do rio, eu vi um dia.